Fabíola. Hoje estou ensinando como preparar um mané pelado com a ajuda do Mário. Meu cobaia? Não, eu sou o cobaia. Nessa receita vamos estar usando 200 ml de leite, 200 ml de leite de coco, 2 xícaras de açúcar, 3 colheres de margarina, 3 ovos, 100 gramas de coco ralado, 1 quilo de mandioca ralada e 1 prato de queijo ralado. Bom, galera, já voltamos aqui. Como vocês podem ver, o bolo já ficou bom demais. Vamos terminando aqui de cortar, né? Minha tia me ajudou a cortar. Cortando aqui. Agora vamos comer ele. Vou pegar essa colher. Quero mais. Muito bom esse bolo, mané pelado. Sente só o cheirinho, gente. Apesar que delícia. não dá pra sentir só, mas não dá pra sentir o cheiro. Tá? Segura firme. Agora vamos pegar Umas colheres. Olha, ó, que delícia, gente. Amarelo. Vamos pegar as colheres.